Pessoal, probleminha aqui nessa lavadora. Eu vou estar mostrando para vocês. Essa lavadora deixa eu ver o modelo dela aqui. É a das novas da Brastemp, que tem esse sensorzinho aqui, ó. É a Brastemp 14 quilos. Essa daqui, 14 quilos, tá? Esse problema nela, pessoal, dá no suporte do cesto. Ela não centrifuga. Ou seja, pode até centrifugar com pouca roupa, mas mesmo assim fica variando. Fica variando. O motivo é que o suporte do cesto, como é de plástico, ele se desgasta aqui nessas estrias desse eixo, tá vendo? Ó, esse daqui tá novo. O que vocês vão ver tá enferrujado e já tá desgastado aqui. E principalmente o suporte. Esse daqui eu vou colocar novo aqui para cliente, tá? Vamos colocar um novo, que o outro já foi colocado novo e o suporte acabou. Pessoal, isso aqui é muito peso e também a engenharia aí comprometeu a galera aí. Ó, esse suporte aqui que eu tô falando para vocês, tá vendo? Ó, ele espana dentro dele. Ele espana dentro. Vou tirar aqui para você ver. A curiosidade da chavinha, pessoal, essa chave é uma chave 1/4. Eu estou usando na parafusadeira, facilitar mais minha vida aqui, que aqui a minha vida corrida. É esse suportezinho aqui, ó. É esse suporte que dá problema. Ele fica espanado, ou seja, ele espana, já começa a dar problema na centrifugação. Fazer esse barulho, a cliente deu uma queixa, falou que estava já começando a fazer um barulho, já estava com medo, mas enfim, já tinha danificado já esse suporte. Esse suporte aqui, ele é original, tá, pessoal? Falando para vocês, ele já é original, mas já tem ele de ferro para estar comprando, tá? Então o de ferro ele é melhor. Eu vou estar tirando aqui para mostrar para vocês como que é. Esse daqui é de plástico, ele não aguenta muito tranco não, pessoal. As máquinas mais antigas duraria aí em torno de 10, 12, 13 anos sem desmontar essa parte de suporte de cesto. Agora o suporte, olha o que fizeram. Agora é de plástico. Ó, pessoal, mostrando para vocês aqui. Deixa eu colocar aqui. Vou guardar esses parafusos aqui do cestozinho. Deixa eu pegar Ó. Eu não vou muito falar marca aqui, pessoal, que o YouTube compromete os vídeos aí. Não vou estar falando muito de marca não, senão vai dar zica para eu. Ó, esse daqui, procura aí nas lojas de casa de peça aí, ó. É um suporte não original da marca, mas é muito melhor. O cara criou aqui, ó. O cara criou esse suporte aqui, ó. Ó, o nome da máquina. BWH15. Mas é suporte para 14 kg também. BWH15 é o modelo da máquina. Então, para você ver, ó, esse daqui é de bloco limpo, ferro praticamente, o ferro específico para motor, para fabricação de motor. Entendeu? Olha aqui, ó. Aí, ele não tem as estrias. Ele não tem estria, ele é liso, só que ele encaixa no tubo, eu vou mostrar a vocês. Ele encaixa aqui, ó. Pega essas visões aí, ó. Ele vai encaixar aqui. Olha a sustentabilidade desse eixo, ó. Ele vai encaixar perfeitamente aqui. Você vai introduzir a boca da cabaça aqui. Ele vai entrar aqui. Depois que introduzir, ele vai ter 4 parafusos, usando como cunha, 4 parafusos de Allen, usados como cunha para travar permanentemente nesse eixo aqui, ó,
nesse relevo aqui onde passa. Depois que já era, pessoal, porque ele tem uma espécie de um travante aqui, ó, um cortante, que quando depois que você dá o último aperto, pá, ele perfura o ferro. Essa parte aqui é meio que chanfrado, sabe? Então ele não destrava nunca mais na vida, fica duro até para sair. Então tem 4 parafusinhos para colocar esse outro aqui de ferro. Então esse é que é o bom. Se você comprar esse aqui original, pessoal, você vai ter dor de cabeça. Olha lá, tá espanado, ó. Tá espanada a parte de cima e a outra parte estava começando a espanar. Então por isso que às vezes ela já começa a variar. O cliente falou que já estava fazendo barulho. Então isso aqui começa a fazer essa variação, esse barulho, e não centrifugar. Daqui a pouco começa a espanar, o resto tudo começa a enferrujar. Vai tudo para zica, pessoal. E é isso aí. Nós vamos estar trocando esse daqui, ó. Esse eixo novo, e a cliente vai ficar satisfeita, que a máquina tá novinha. Entendeu, pessoal? Uma máquina preta muito boa. Muito bonita a máquina. A máquina é perfeita em perfil e estética, mas essa qualidade, esse serviço aqui, só pela misericórdia do Pai. Pegou a visão, pessoal? Essa dica que eu tenho para dar para vocês. Não vou desembarcar agora o eixo no outro lado, que está enferrujado, tá? Por isso que espanou aqui. Mas é essa a informação que eu tenho para dar para vocês. Máquina da Brastemp, 14 ou 15 kg, BWH, não centrifuga ou começando a fazer um barulhinho. Problema, já pode dar o diagnóstico, ó. Suporte do cesto. Beleza, pessoal? Quem gosta desse conteúdo ou caiu aqui por curiosidade, já dá um like, pessoal, para ajudar o canal. Se inscreve no canal. Pronto para mais dicas, sempre inovando e vários assuntos. Tamo junto e misturado. Fica com Deus. Até a próxima. Wellington Mack.